Santarém debateu durante 2 dias os diversos tipos de violência. Cerca de 50 técnicos e instituições participaram nas jornadas contra a violência com a organização da Divisão da Saúde e Ação Social da Câmara de Santarém e a Associação Portuguesa de Apoio à Vítima. Violência contra idosos, no meio escolar, contra crianças e jovens em geral e também doméstica foram o alvo da reflexão. A violência é crescente e constitui um tema de preocupação atual. O encontro permitiu partilhar práticas e alargar o conhecimento sobre esta realidade. Eu acho que ninguém aqui acredita que haja um grande milagre que vá resolver o problema da violência assim de um dia para o outro. Mas todas as pessoas que estão aqui por isso mesmo, acreditam que podem fazer qualquer coisa individualmente no seu meio, no seu enquadramento. E é nesse sentido que vem aqui tentar aprender mais qualquer coisa, tentar encontrar ferramentas que ajudem a minimizar este grande drama e este grande flagelo que continua a crescer, por aquilo que eu me apercebo, não só em termos de denúncias como em termos de casos. Um dos temas debatidos foi a violência contra pessoas idosas. É um problema maior à medida que nós vamos falando, que vamos sensibilizando, os problemas vão emergindo. Portanto, se calhar não há mais, se calhar vão sendo denunciados e o que nós estamos a fazer é um pouco sensibilizar as pessoas e as pessoas vão-nos reportando situações. Agora, obviamente que tem uma série de limitações, uma série de constrangimentos, porque é uma população específica, numa faixa etária específica e que, portanto, remete-nos para alguns cuidados na intervenção e na sinalização dessas situações. A falta de educação social dos portugueses pode ser uma das explicações para a violência contra os idosos. Nós, a nossa cultura não tem como tem, por exemplo, a cultura oriental, que tem um respeito pelo idoso de alguma forma como um elemento muito válido na sociedade, até mais válido, porque tem um acumular de experiência e de sabedoria. De facto, também tem a ver com uma questão cultural, mas não tem a ver só. Portanto, há uma série de fatores, tem a ver com passados violentos, com histórias familiares já por si problemáticas, tem a ver também com algumas situações familiares complicadas que também vêm da situação social e económica, como o desemprego ou outras situações. Portanto, há uma série de fatores que de alguma forma potenciam esta questão e que têm que ser eliminados em cada um deles, obviamente. Em Santarém, há cerca de 2 anos, foi criado na autarquia o Gabinete de Apoio à Vítima. Os técnicos procuram respostas contra as razões da violência, mas a missão mais importante é o de sinalizar as ocorrências e fazer o respectivo encaminhamento. O Gabinete de Apoio à Vítima foi criado com base num protocolo que o município de Santarém celebrou com a APAV e, portanto, pretende exatamente apoiar ao nível psicológico, jurídico e social as situações das pessoas que recorrem e que não sabem como resolver a situação, que orientações, portanto, há informação geral e há um acompanhamento psicológico, de facto. Viver estas situações de violência mexe muito com a pessoa, quer ao nível individual, quer ao nível do seio familiar. A 25 de novembro foi assinalado o Dia Mundial contra a Violência.